Pessoal, vamos trazer hoje o pessoal aí para almoçar na casa da Madrinha Santa. Aí a sogrona aí, ó, cabelo tudo pintado já, tudo novinho. Cortou o cabelinho. Trouxe até travesseiro aí, ó. Trouxe até travesseiro. Vocês vieram para almoçar só ou para passar a semana? Vou deixar aí um ano aí, ó. Um ano com isso. É a madrinha da sogra, né? É, a madrinha da sogra. Que na verdade é a madrinha de todo mundo agora. Todo mundo tem madrinha. Não tem cachorro? Tinha uns 10 cachorros que é outra vez que eu vi. Acho que morreu também. Então, se não fosse a moto, dá pra subir pro carro aqui. Ah, dá pra cair. Pode ficar, né? Estão sabendo que vai vir hoje? Liga preso? Não. Não. A gente toca cachorro de nós. Ah, não. Não, madrinha, tá bem, tá vindo. Madrinha, tem que ver, né? Ah. Mas eu tô desconfiada que esse povo vai dormir aqui. Mas vocês vieram pra quê? Pra dormir, pra ficar aqui? Vai fazer o almoço. Ah, vai fazer o almoço. Vamos? Família Buscapé. Família Buscapé. Sogra. A sogra não ficou mais feia com boa que levou me. Estamos chegando. Meu Deus do céu. Ligou os cachorros. Ah, não funciona. O Daniel não tem cachorro bravo. Viemos trazer o povo pra dormir aí, ó. Ah, nossa. Nossa senhora. Porque a pousada é grande. Chegar hoje e vai ser esperado, né? Tudo. Como está passando o Natal? Eu passei bem, graças a Deus. Graças a Deus. Sem coragem, coragem tem mesmo, que a gente veste mesmo, né? Coragem tem mesmo. Não, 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 não. Olha que bonito. Tanto cebola. Bonito, né? Bonito. Tudo plantado mesmo. É? É, planta aqui na. Mas agora não está. Vou mostrar a vista para eles. Meu coração melhorou, velho. O coração melhorou. Mas não está cama. Quer, amor? É. Não, bom dia! Bom dia! Ele ia nos passar ali um aqui. É? É. Ele ia nos gatos. Ah, as onças? É? Tá criando umas oncinhas. Ah, que belezinha! Bom dia, bom dia. Oi,
Oi, tudo bom? Esse aqui foi eu que cerrei. Se eu falar pra você, cara, que tem serviço pra caçar, cara. É? É serviço brutão, não pode ter muito medo. Entendi. Eu até gosto, porque lá em Taubaté, lá antes eu trabalhava no serviço difícil. Aí depois começa a trabalhar mudando o serviço lá. Trabalhar em outro serviço, fica mais sentado. Você fica meio vagabundão, né, cara? Isso. Eu, portanto, por esse ponto, eu não gosto de... Não, eu senti muito também. Eu, quando eu fui subir, olha só pra você ver, uma coisa tão simples. Eu fui subir no pé de ameixa uns tempos desses, quase que não aguentei com o meu corpo, porque a gente não tem mais aquela agilidade antigamente, né? Exatamente. E outro, eu tenho 46 anos já. Nossa. Aí, tipo assim, imagina, você vai pro serviço de onde? Fica sentado. Chega lá e a máquina fica sentada também. É verdade. Você passa o turno inteiro, aí você come. Sentado também. Sentado também. É isso mesmo. É bom, é isso, é aquilo. É. Você, na verdade, nem água, você não bebe mais. É. Eu, antes, eu trabalhava no serviço brutão lá, eu, gordo, você bebia 5 litros de água. Às vezes não dava. Hoje, se marcar, você vai com uma garrafinha. Se você não fizer um pouco de força, você volta pra trás. Então, daí o exemplo, daí você acha que tá vivendo, você não tá vivendo, não, né? Não tá, você tá só entupindo. Tá, chega cedo, tipo, é pão, é isso, aquilo. Aí foi trabalhar lá, que às vezes viaja longe. Ficamos 2 meses lá em Capão Bonito, você viu falar. Eu já vi, é longe, hein, né? Passa São Paulo e vai lá perto, sentido Paraná, Itararé, Itapeva. Puta, nossa. Ficamos 2 meses lá. Você trabalha, hotel, comida, café. Você sente que você tá... Tá, vai falar, tá meio, já ficando meio paradão, né? Meio travadão, né? Parece que vai, agora. Aí, pessoal, a Janaína só de boa. Eu tô descansando. Ô, Janaína, mas veio de carro? Não, mas tô cansado. Mas cansado, mas não vai carpilha agora? Você vai, né? Traz o almoço pra nós. Não, que almoço, Janaína? Vai ter que trabalhar primeiro. Oxe, não, vai ter que pagar o almoço. Não quer pagar café pra mim? Aqui tem um lobo guará, ó, dormindo. Vai mexer com o lobo. Olha o lobo guará dormindo ali. Já sai correndo. Tarinho do lobo guará. Cadê o pessoal? Vem aqui. Cadê o pessoal? Tá saindo. Nossa, olha só, meu pai amado. Olha só. Ó, tem até torresmo. Ó, fogãozão a lenha. Olha que a sogrinha ali na cara da madrinha, né? Ei, sogrinha, hein? Né, madrinha? Que nós não desemparga, só Deus que vai levar, né? Essa hora que Deus chamar, né? Deixa ali, ó. Tá amarelinho, Fran. Meu pai amado, que vida boa. Ué, pega vazia aí pra você banhar. A Catarina tá aqui, a Catarina. Cadê o Petruc? Ô, aí, menina, que tira a minha roupa. Já, tô só afrontando, Fran. Aí, pessoal, a sogra agora vai pegar... Vai pegar o quê, sogra? Limão? Foi salado. Foi salado? É. Oi, pequeno, não sei que fez bagunça essa noite, né? Pra onde vai, filho? Oi, filho, pode entrar aí, né? Dá pra entrar aí? Pode entrar? Nossa, é cheio de franquia, né? Ah, o limão tinha parado assim, não sei onde é. Aonde que é, menina? Ai, deixa eu me ver. Uma vez peguei pimenta na madrinha, viu? Não tem pimenta na sua mãe, não? Não parece o cuspi da rosa? Você conhece eles? Qual é o nome? Você conhece o fi da rosa? A Duda, a Eloá, o Breno, o Johnny. Quantos anos tem a sua irmã? Lá, tá tudo nas costas. A madrinha tem limão mesmo. Aí, você. A madrinha tá cheia de limão. Se eu tivesse trazido nossa
umas pardelhas pra mim lá em casa, que não tem, né, Madrinha? Mas... ou tem? Não tem mais. É a galinhada. Você mora na onde aqui? Ali na... Ah, você mora aqui? Ele é o filho do Daniel. Ah! Sua casa é lá? É a última casa da casa. Olha só! Tá, meu filho, vou levar. Eu vou levar uns pardelhos que eu vou levar pra mim. Uns três. Porque lá em casa não tá tendo mais limão. Eu tenho muito pé de limão. Mas só que agora não fiz. Você estuda na onde? Pamonã. Ah, Pamonã? Você se formou? Você passou de ano? Passei. Você não conhece o meu irmão, o Biel? O moreno alto? Ele parece com ele. Ele estudou ali no Pamonã também? Você fez formatura? Uhum. Ah, que beleza. Você tem quantos anos? 11 anos. E a menina tem 7 já, a irmãzinha dela. Tá bom, só deixa um pouquinho de limão pra eles também? Não, vou levar lá pra nascer no sarrado, vou levar isso aqui. É a mesma coisa. É, o limão, ele dá até no frio. No frio? Dá. Ele dá quantas vezes no ano? Ele tá com flor já, Rosi? Não, tá cheio de limão ainda. Então daqui a pouco cai esse limão. Que fruto que é essa aqui, sogra? Esse aqui é a conde. Conde? É. Esse eu não sei o que é até. O que é, você não sabe também, né? E esse aí? Esse aqui é o eucalipto, né? Aqui? Esse é o eucalipto. Esse é o madrinho, cortava um arco ali. Muito era, cara. Olha o frangão caipira aqui. Olha pra você ver, meu filho. O nó estava olhando lá. Olha pra você ver, no terreno, pra lá. Olha quanto pé de. Mas não é a avó que plantou, é? Viu? Você vê? Ah, de... Almeirão. Almeirão. Viu? Você vê? O Samuel mora na barroca, você sabe onde mora? O Odair falou mesmo? O Samuel mora numa casa, no mato aí, não sei aonde também. Ali, né? Samuel mora? Você conhece o Samuel? Nós, meu terreno, madrinha muito grande, olha a mãe. Tem que cuidar. Ó, oh, que faca, ó. Oh. Essa faca? Olha. Bem afiada, hein? Olha que bonito. Olha essa. Olha essa. E tem um serrote. Ó. Oh. Que beleza. E o corte. É? Olha. Olha o calo dessa faca. Nossa, parece dois olhos. Bonito, hein? Machadinho, belezinha. Teu machadinho. Ó. Que belezinha. Olha, e é coisa antiga, né, amor? Coisa antiga. Nossa, relíquia praticamente. Bonito, né? Muito bonita a casa da Madrinha Santa. E aqui é o fogãozinho dela. Tem até o forninho, né? Tem. Panela, essas coisas aí. Torresmo.